Fala, rapaziada do Dragon's Pit Canyon. Rapaziada, estamos um tempo aí meio ausente sem fazer vídeo por causa das ninhadas. Mas hoje eu vou estar falando aqui do El Toro, a respeito de comportamento canino com outro animal, né? Quando você tem dois animais do mesmo sexo aí no mesmo quintal, tá ok? E vou estar falando a respeito também de doação de cães, tá bom? Vamos pro vídeo. Deixa o like maroto aí, se inscreva no canal, comenta pra você ser notificado, tá? Um abração aí do Samuel, tamo junto. Vamos lá, é nóis! Rapaziada, camiseta aí, ó, do Canil, tá? Família Dragons aí. Tá sendo vendida agora pelo site, tá? A gente tá com uma novidade aí, vou deixar o site pra vocês aqui. Essa é a frente da camiseta, homenagem ao Theodore. É a partir dele que a gente tem aí a nossa fixação de fenótipo, tá? Uma camiseta simples, bacana, com hashtag aí, onde você encontra tudo sobre a gente, tá bom? Vamos pro vídeo lá. A gente vai estar filmando hoje aqui, ó. Vem cá, Torinho, vamos sentar pra mostrar você pro pessoal. O El Toro, a gente vai estar falando um pouco aí da história do El Toro. O El Toro é um cachorro novo ainda, tá, galera? Por mais que ele tenha essa monstruosidade em cachorro, né, pra não falar em pessoa, ele é um cachorro novo. Ele tá, acho que com 1 ano e 4, tá indo pra 1 ano e 5, eu acredito, ou tá indo pra 1 ano e 4 meses. Ele é nascido aqui no nosso canil, né? Ele é uma cruza do Theodore com a Dara, uma cruza entre pai e filha, que gerou aí o El Toro. Mas aos 55 dias de vida, o El Toro, né, já estava prometido, já tinha um cliente, já tinha reservado filhotes dessa ninhada. Ele foi enviado aí para Goiatuba, para Goiás, pro meu amigo Maurício e Hélida, né? E ele voltou pra gente de uma maneira muito especial. Uma maneira muito especial. Olha lá. Ih, garotão. Esse gostoso. Levanta aqui, rapaz. Levanta aqui, preguiçoso. Ele voltou pra gente de uma maneira muito especial, né? Aconteceu a perda aí do Theodore. Nem a Maria, nem o Maurício, nem a Hélida sabiam, né? E por algum tempo a gente sofreu aí sozinho, tá? Mas enfim. A história dele é bem legal. A gente tava aí almoçando, como de costume, na casa dos meus avós, num domingo, quando eu recebi uma mensagem da Hélida e do Maurício, né? Falando aí que precisava desfazer do touro, né? Fiquei muito triste, galera, porque a gente aí reconhece o amor que a gente cria por todos os cachorros, né? Mas aquele primeiro que chega, né? É especial. Aí eu indaguei ela, né? O motivo, né? O porquê. Ela me explicou a necessidade dela, né? E aí eu acabei comentando com ela da minha perda, né? E o melhor disso tudo é que ele falou: Samuel, eu tô preocupado, é pra onde o cachorro vai, com quem ele vai ficar. E você aí, o cachorro nasceu aí. Então foi uma preparação, tanto pra mim, né? Quanto pro cachorro, né? Ele voltou pro ambiente aonde ele nasceu, a qual ele nasceu, né? Uma preocupação normal é que já era um cachorro adulto, que eu não vi aí há mais de um ano, né? E a gente sabe o temperamento dos nossos cães. Mas mesmo assim a gente tem filha pequena, a nossa filha participa aí com a gente de todos os momentos. Vem cá, cachorro. Levanta aqui, papai. Eu gosto de ser preguiçoso, papai. Eu gosto de ser preguiçoso aí. Participa de todos os momentos, né? Da nossa vida. Mas o que me surpreendeu mais, quando a gente foi buscar ele, ou melhor, quando ele chegou em casa, eu não acredito em reencarnação, né? É uma opinião minha. Mas de cachorro, eu fui obrigado a começar a acreditar, pois o touro sempre repetiu todos os passos. Eu te mordo. Tudo. Vai doidar. Olha lá o touro. Vai te mordo, olha lá. Sabe o que é touro? Eita. Ele começou a repetir tudo. Tudo que o Theodore fazia. A maneira de deitar. A maneira de olhar. A maneira de ser. Ser o cachorro, né?
E isso aí, pra mim, foi um presente de Deus, né? Pra minha vida. Não digo nem em si tanto o animal no formato, né? Mas sim na espiritualidade, né, galera? Cada cachorro tem particularidades. E hoje, tudo que eu mais vi, jeitão, né? Clone. Clone aí do Theo, que a gente perdeu, né? E essa é a história do touro. É um cachorro muito dócil. Se adaptou muito bem com a Maria Valentina. Dormiu muito tempo dentro de casa, né? Muito tempo. Né? Depois a gente passou ele pro canil para ele se adaptar nos dois ambientes, né? Eita, vai quebrar tudo, rapaz! Mas assim, foi muito surpreendente. A igualdade, não diria nem semelhança. Muito surpreendente a igualdade dos costumes, de tudo, de tudo, tudo, tudo. Né? A dócil demais, dócil, muito dócil. Um cachorro, mas assim, não tem nem o que falar, velho. Surpreendente a maneira que ele... Parece que ele já reconheceu o local. É isso que parecia. Que ele chegou, falou, não, voltei pra minha casa. Foi mais ou menos isso. Essa é a história do touro louco. Vamos fazer ele ficar louco. Vamos fazer ele ficar louco. Fala da linha de sangue pra quem tá chegando agora. Ah, tá. A linha de sangue, galera. Basicamente, de todos os meus animais aí, com esse fenótipo, carrega um pouquinho de Thompson lá atrás, muito lá atrás. Tem um pouquinho de Avante também, que o pessoal chama de Red Lion. E também tem um pouquinho de Camelote. Né? São linhas de sangue aí, se você pesquisar no Google, você acha aí alguns exemplos, né? De linha de sangue. Então, basicamente, é essa a história do El Toro. Nosso neném, né? Porque um ano e pouquinho, a gente tem que chamar de neném, né? E essa foi a história do touro aí pra vocês, galera. Rapaziada, é muito bom, cara. Eu amo muito o que eu faço. Amo muito o que eu faço. Agradeço a Deus todos os dias por poder conviver, sentir, né? Entender, né? Ah, essas gostosuras, velho. Essas gostosuras. A gente vai estar falando aí. Tá calor, velho. Pensa num calor. Aqui na minha cidade ontem, acho que... Oh, que é a ração do peixe tá fazendo aqui? Filma aqui. Maria Valentina. Que é... Olha a ração do meu beta. Que é a ração do meu beta tá fazendo aqui? É que a pessoa tá lavando o carro, lavando a zona. Galera, é isso aí. Um pouquinho mais do touro. Vem, touro. Vem. Gostava que estão se movimentando. Rapaz. E a gente vai estar falando aí pouco a pouco da história de cada um dos nossos cães, todos eles membros da família, todos eles mega especial. Vem cá, vamos brigar de porrada, vamos brigar de porrada, vamos brigar de porrada, vamos brigar de porradinha, rapaz. E é isso aí, galera. Tamo junto, tá? Não sai daí não. Vou estar falando pra vocês agora um pouco a respeito de doação, tem chegado muito pedido pra mim. De doação. E vou estar falando também a respeito um pouco de convívio, galera. Né? Os riscos aí que tem. Ah, Samuel, meus cachorros cresceram junto. Nunca aconteceu nada. Tá abordando esse assunto aí também, tá? Não se esqueça de visitar o nosso site lá. www.dragospitcannel.com. Lá tem uma lojinha virtual, tá? Você recebendo a camiseta aí, pode mandar um vídeo pra mim no WhatsApp. Até 20, 30 segundos, mandando salve. Falando da sua cidade, né? Falando da onde você é, vestindo aí a nossa marca, tá bom? Vamos continuar aí, não sai daí não. Tum. Rapaziada, dando prosseguimento aí, vamos falar sobre a doação. Tem chegado pra mim muito pedido, você doa cachorro? Cara, eu sou louco pra ter um pitbull, cara. Ou sou louco pra ter até um cachorro que tenha no sangue um pitbull, né? Hoje eu vou falar aqui de uma ONG, tá? De uma ONG muito com uma índole, tá? Inquestionável, tá? Vou deixar pra vocês, chama Amor em Patas, tá? Vai aparecer pra vocês aí o Facebook, a página, né? O Instagram, né? As mídias sociais dessa ONG. Se você aí pretende adotar um cachorro, né, cara? É uma ação aí que eu diria impagável, né? Independente de raça, independente
de pedigree, de tudo, galera. Quando você coloca um animalzinho para dentro da sua vida, para dentro da sua casa, a particularidade dele sempre vai ser única, né? Sempre vai ser único na sua vida, né? Esses bichos aí que são evoluídos espiritualmente, né? É uma alma assim branca, né? Só tem aí amor mesmo para dar pro ser humano, companhia, né? É um sentimento muito bom, tá? Então, se você precisa aí, ou você pretende, ou você está procurando um local de adoção, procure aí Instituto Amor em Patas, tá? Pode fazer pesquisa antes, pode ligar, vai ser muito bem atendido, pode perguntar à vontade, tá bom? Então, vou estar deixando para vocês aí as mídias sociais. Não se esquece, Amor em Patas, tá? Você precisa adotar um cãozinho, visita lá, conhece o trabalho deles, que é muito maravilhoso. Vou estar falando também do assunto aí. Antes eu queria deixar aqui o meu sentimento ao meu amigo Jonathan, né, do Canil RBM, perdeu aí um amigaço dele, véio. Eu sei o que ele tá sentindo, né? Perdeu aí um dog, o Thor, acho que é Thor o nome dele. Perdoa se não for, Jonathan, mas, cara, meus sentimentos aí, eu sei que você tá sentindo, tá? Vamos falar rapidinho agora sobre comportamento animal. Galera, muita gente... Samuel, pode deixar, macho com macho, são raças diferentes, né? Fêmea com fêmea. Galera, é o seguinte, eles podem crescer juntos, sim, vão ser amiguinhos, sim, mas sem supervisão. Supervisão que eu digo, ter alguém dentro de casa, ele saber ali que está sendo acompanhado pelo dono, né? Pelo tutor dele, né? É muito arriscado, galera, né? Na vida selvagem aí, você pode perceber, quem assistiu o Discovery Channel, existe ali as lideranças, né? E essa liderança na vida selvagem está sendo ameaçada toda hora por algum jovem, né? Por algum outro cachorro, né? No meio dos lobos, no meio de animais, né? No meio dos animais selvagens existe. E no meio dos cachorros também. Ela é adormecida por um tempo, né? Principalmente quando você está ali, né? Que você faz basicamente é o líder dele, você está ali convivendo com o cachorro, tá? Então, basicamente, espera que eu vou abrir, amor. Então, basicamente, ela está adormecida. Mas quando eles ficam sozinhos, galera, é um risco muito grande, tá? Tem um amigo meu na Bolívia aí que, graças a Deus, ele não chegou a perder o animal, né? Porque pode ter uma liderança ali no portão, né? Uma agitação qualquer, né? E basta uma faísca, né? Para acontecer uma briga, né? Pra acontecer até, Deus me livre, uma tragédia. Então vamos ser conscientes. A galera às vezes me fala isso, Samuel, solta todos. Na minha presença até consigo fazer isso. Mas eu vou ter que ficar ali, né? Intermediando um ou outro com a minha energia, ou até mesmo corrigir, né? Então, meu, tem muito cuidado com isso, tá? Tenha muito cuidado com isso. E tamo junto aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se quiser deixar o like aí, se inscrever, ativar o sininho, tá bom? Qualquer dúvida, estamos aí à disposição. Comprou a camiseta lá pelo site? Manda para mim no WhatsApp o vídeo, o seu nome, da sua cidade, com a família reunida, mandando aquele salve, tá bom? Tamo junto aí. Deus abençoe a todos, tá? Vou estar postando mais para frente um bate-bola que eu tive com um rapaz que entende muito de dog também, meu amigo Lincoln, tá? Eu vou estar deixando para você aí no próximo vídeo. Foi um ao vivo feito no Facebook, mas que é bem legal, tá bom? Deus abençoe aí a semana de todos. Tamo junto, tá bom? É nóis. Valeu, família! Are you listening? Damn.